A Receita Federal apreendeu mercadorias ilegais no valor de 50 mil reais e mais de 300 mil reais em drogas ilícitas. Foi durante uma operação no Porto de Manaus. Quem traz os detalhes é Vitor Gouveia. O Serviço de Vigilância e Repressão, Contrabando e Descaminho da Alfândega do Porto de Manaus realizou uma operação para combater o contrabando e o tráfico de drogas nas agências dos Correios aqui de Manaus. Essa operação, ela resultou na apreensão de 50 mil reais em mercadorias ilegais e mais de 300 mil em drogas ilícitas, anabolizantes e medicamentos que foram encontrados aí como remessas postais. Entre as mercadorias retiradas de circulação pela Receita Federal, estão simulacros de arma de fogo, eletrônicos importados, haxixe, maconha do tipo skunk, medicamentos abortivos e anabolizantes. As mercadorias que foram apreendidas, elas passarão por um processo administrativo. Já as drogas, os medicamentos e os anabolizantes, eles vão ser encaminhados ao Departamento de Investigação sobre Narcóticos, o DENARC. A droga, a maconha do tipo skunk, ela tinha como destino os estados do Rio de Janeiro e São Paulo. Já o haxixe, ele vinha de São Paulo e tinha como destino a cidade de Manaus. As mercadorias ainda vão passar por um processo de investigação para saber de onde vinham e para onde iam. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Vitor. A paralisação dos médicos em alguns hospitais na última sexta-feira e também a manifestação realizada ontem à noite levou o governo a fazer nova proposta para a categoria. No Hospital 28 de Agosto, a situação ainda está complicada. No maior hospital ortopédico do estado, o atendimento estava normal. Pacientes informaram não haver problemas com as consultas eletivas ou cirurgias agendadas. No Delfim Naziz, na Zona Norte, onde na sexta estava tudo parado, nesta segunda os médicos estavam trabalhando. Vocês foram atendidas? Fomos, sim. Está funcionando tudo normal? Eu acho que sim. Com nós funcionou, né? Ela foi fazer o quê? Pegar o resultado de exame. Na Zona Centro-Sul, os pacientes que buscaram atendimento no Hospital 28 de Agosto tiveram problemas. A minha avó está com o braço fraturado e eu já vim aqui na sexta-feira, não quiseram atender. Hoje atenderam, depois de eu muito insistir, mas está horrível. Essa dona de casa estava revoltada com a falta de cadeira de rodas para retirar o irmão que passava mal dentro do carro. Ela já esperava há 10 minutos quando flagramos a situação. Somente então, um funcionário apareceu. Nem SAMU, a gente tem que ver assim, ó. SAMU não traz. Essa resposta que ele está nos dando agora, votei nele, apoiei ele. Eu fico muito triste de ver meu irmão nessa situação. Depois da manifestação realizada no domingo à noite em frente aqui ao 28 de agosto com os médicos e profissionais da área de saúde, o secretário estadual de saúde convocou os diretores das empresas médicas para uma reunião na manhã de segunda-feira. Lá ele apresentou nova proposta para a categoria não paralisar o sistema em definitivo. Um dos médicos que participou da reunião com a Suzan gostou da proposta apresentada. Notamos que o secretário está sensível a tentar resolver todos esses problemas e nos foi passada uma proposta que nós, como um percentil da representatividade das 14 empresas, não podemos já responder de imediato. A gente torce para que a situação se resolva e vamos falar de enchente agora. Uma força-tarefa deve dar suporte às cidades afetadas pela cheia aqui no Amazonas. 20 delas estão em estado de atenção. Os municípios da Calha do Juruá podem ser os primeiros a sofrer com o isolamento. Pelo menos 50 municípios devem ser afetados pela enchente dos rios da Amazônia neste ano, segundo a Defesa Civil do Estado. O tenente-coronel Francisco Máximo mantém a comunicação com as prefeituras municipais em caso de solicitação de ajuda. Todos nós temos que atuar para provermos, né, o apoio, a articulação necessária para que essas prefeituras, que são responsáveis por dar a primeira resposta, tenham, através do Estado também, as informações necessárias para que juntos nós possamos estar deliberando e realizando planejamentos que possam atender às necessidades
de atuação imediata. Até o mês de janeiro, 12 municípios estavam em situação de atenção. Agora, 20 municípios estão em estado de atenção. O nível dos rios já está bem acima do normal para este início de ano. Na Calha do Juruá, por exemplo, a subida das águas pode deixar em poucos dias comunidades ribeirinhas isoladas. Em caso de isolamento dessas comunidades, a força-tarefa deve entrar em ação. No momento certo, no momento oportuno, havendo o dano, havendo a necessidade, tentar propor, sugerir e articular para que essas ações possam ser deliberadas para os municípios. Dos municípios que estão em atenção, alguns apresentam risco maior de alagamento de suas sedes. São eles Beruri, Canutama, Lábrea, Tapauá, Atalaia do Norte, Benjamin Constant, São Paulo de Olivença, Tabatinga, Coari, Fonte Boa, Jutaí, Tefé, Ipixuna, Eirunepé, Boca do Acre, Pauini e Guajará, na fronteira com Cruzeiro do Sul. Nas comunidades mais afetadas, moradores devem ser levados para abrigos indicados pelas prefeituras dos municípios. E a alta cota do Rio Amazonas nesse primeiro bimestre também fez com que Parintins decretasse estado de atenção. Segundo o Serviço Geológico do Brasil, o nível das águas do Amazonas está 1,14 metros acima do nível registrado no mesmo período do ano passado. E somente 10 centímetros abaixo da maior cota da história registrada em 2009. O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Você também pode acompanhar todo o nosso conteúdo pelo Facebook TV em Tempo e pelo Instagram TV em Tempo Online. A todos uma ótima noite, bom início de semana. A gente se vê amanhã, hein? Tchau, tchau.